Olá, tudo bem? Hoje aqui no blog é dia de espada beleza. E o que, que a gente vai fazer? Testar essa máscara facial que a minha querida, ó, do coração, Laína me deu. E depois, então, de entender as instruções, olha só o que, que a Laína me apronta. Brincadeira, gente, tem inglês aqui, daí é mais fácil. Tá falando aqui, não abri ainda, tá? Vou abrir com vocês. Tá falando aqui que é pra lavar o rosto e aplicar a máscara. Já lavei, vamos ver qual é dessa máscara. Ela promete pele macia e tal. Ai, não vou. Vou com a tesoura. Pera aí. Seguro, morreu de velho, né? Vamos com a tesoura. E ó, aqui tá mostrando que é pra abrir de fora a fora. Tá vendo aqui esse rasgadinho, ó? Mas tô achando que vai ficar muito aberto. Então vamos devagar. Pra gente sentir o quanto que sai, né? Bom, rosto lavado, vamos aplicar a máscara. Vou medo de apertar esse negócio de uma vez aqui. Ó, isso. Todo cuidado é pouco, né, gente? Ah, ela é bem líquida, zona, ó. Ui! Deus do céu, sujou o móvel. Sujou o móvel aqui. No... Ih, caiu na roupa. Que cheiro bom. Gente, mas ela é muito, muito líquida, né? Eita, que tá molhando tudo. Peraí que eu vou ter que pegar um pano porque caiu no móvel. E aqui, já aproveitei e trouxe esse pirex aqui. Que aí eu vou colocar a máscara, o líquido dela, né? Nesse pirex e depois aplicar no rosto. E, gente, eu achei que ia ser branca, sabe? Por causa de vaquinha, de leite, sei lá o que, que me deu na cabeça, que eu achei que ela ia ser branca. O rosto já tá bem besuntado, olha. Tá vendo aqui? Tudo com a máscara. Agora eu vou esperar os 15 minutos, vamos ver. Oi, gente, eu tô passando mal de rir aqui, vocês não acreditam, eu tava lá, coloquei aquilo tudo, né? Fui abrir o pacotinho pra ver o que que tinha lá dentro, tava arrasada, que não tinha ficado com a carinha da vaquinha, óbvio que não ia... que não ia ficar nunca! Aí eu fui falar com a Laína que eu tava arrasada, que eu tinha acontecido alguma coisa errada, porque não tinha aparecido a vaquinha. Vocês não acreditam, não. Eu fui muito burra, porque tinha que ter aberto tudo, porque a máscara da vaquinha tava aqui dentro. Eu não acredito que eu fiz isso. Aí, ó, ela fica toda molhadinha. Então aí, tá aqui. Eu vou abrir e finalmente vou conseguir fazer a minha máscara da vaquinha. Ô, gente, eu não existo, não. Se alguém falar que eu sou lesada, vai apanhar, hein? Olha só. Ah, gente, eu não sabia. Aí já contei pra Laína. Ela tá passando um áudio rio lá na casa dela. Aqui, ó. Olha que tudo! Ah, muito fofo! Não é muito fofo? Ah, gente, amei isso! Então, ó, vamos lá. Vai aplicar, colocar o nariz aqui, ó. Ai, que delícia, que geladinho. Encosta bem. Tem um pedacinho do nariz aqui, ó. Gente, que negócio gostoso, que é muito geladinho, tá calor. Estamos de mumu. Depois dessa coisa hilária que eu arrumei, vou esperar 15 minutos e vamos ver o que acontece com a pele. Eu já amei, porque tá muito refrescante. Olha que legal. Ela fica bem aderida, tá vendo? Toda geladinha, molhada. Super bacana, gente. Amei. Eu adoro essas coisas. Bem divertida, sabe como? Deu tempo de pausa de 15 minutos e eu vou tirar aqui com vocês pra gente ver. Sai super fácil. A pele tá assim. Fica úmida. Fica bem umidazinha. A pele tá assim, ó. Ela fica úmida. Tem ainda um pouco do produto aqui. Eu vou lavar. E aí eu volto pra mostrar. Sem lavar ainda, a pele tá assim.
Vou lá, tá? Prontinho, agora só passei água, não passei sabonete facial nem nada, só passei a água e enxuguei. Gente, eu adorei essa máscara, porque olha, a pele tá lisinha, fica geladinha e de perto, ó, assim, não passei hidratante, não passei nada, só tirei o pouquinho que tava com água e enxuguei o rosto com uma toalha. A sensação de frescor é imensa, eu amei essa máscara. E eu deixei lá no blog quais são os ativos presentes na máscara, quais os benefícios que ele traz para a pele. Aqui embaixo, na caixinha de informação, tem o link lá do post para vocês conferirem tudo, tá bom? E agora eu me despeço com essa pele de pêssego, graças à minha amiga Laína. Convido todo mundo que ainda não é inscrito a se inscrever no canal aqui, ó, clicando aqui embaixo no cantinho da tela, para não perder mais nenhum vídeo. Ativa aí as notificações para ficar sabendo na hora tudo que eu estiver postando. Quem já é inscrito aqui, obrigada, eu adoro, adoro saber que vocês estão aí vendo tudo isso que eu vivo aprontando aqui. Sigam o blog da Ana nas redes sociais, elas estão aqui. Gente, muito, muito, muito obrigada por assistir esse vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau!